Quando veio da igreja, não vamos deixar mais a vinha agora, assim, né? De nada, não. Porque nada, não. De que dinheiro, de que dinheiro, pois é, de que dinheiro. Mas, de que dinheiro. Deixar mais a vinha. Chalita है, चालीस चालीस तो भेज देंगे। हाँ, कुछ नहीं है ना, तो इसके कितने वाले वाले चीज़ें? वाले चीज़ें चालीस। यात्रा जमाने की।